a fé. Povo de fé caminha, povo de fé não para. Nossa fé não está na coroa em si, ela está no coração de cada um de nós, porque a coroa quebra, a imagem quebra, mas Deus é vivo no teu coração, e Deus que te levanta para louvar e agradecer nessa manhã de domingo. Vamos lá, povo de Camará, família, vem celebrar a festa de Deus, do divino